tudo bem? Você sabia que por apenas R$ 14,99 você terá acesso a todo o conteúdo exclusivo aqui do canal Semibreve? É isso mesmo! Por apenas R$ 14,99 no mês, você terá acesso a partituras para sax alto, sax tenor e agora para instrumentos em dó. Os membros do canal também contarão com partituras exclusivas lançadas semanalmente. E é claro, tudo isso em PDF e MP3 para você fazer o download. E você também fará parte do nosso grupo lá no Telegram, onde poderá dar sua opinião e, claro, sugestão. Mas se apesar de todos esses benefícios você ainda tem dúvida, clique no botão Seja Membro e assista o vídeo de apresentação. Vejo você lá no Telegram e boa música!